a gente vem de Serra Talhada, né? Saiu do 6 da manhã com chuva até Arco Verde. Aí de Arco Verde a gente veio para Cupira, né? De Arco Verde até Cupira deu uma estiadazinha, a roupa secou. E aí quando a gente vinha fazendo aquela, falando para vocês lá, chegando em Bonito, né? Aí o tempo fechou, não deu pra gente continuar gravando, mas aqui estamos, ó. Com a galera aqui, as Fênix do Sertão, ó, na área aí. Ontem fez um ano que a gente conheceu elas lá em Pombos, né? Num evento lá do MCA, né? Estamos também com outros amigos aqui lá, vão se apresentar aí. E aí? Sou de Paulista, sou o Cícero, eu sou o presidente do Catita de Paulista. Estou aqui representando o outro grupo todo aqui. Aí. E tá uma maravilha. E aí, ó. Como vocês podem ver aí, e o churrasquinho aí tá garantido, ó. A chuva não atrapalhou o churrasco, não. Tá mostrando o churrasco, não. E nossa amiga aqui também. O presidente é do Perdido na Estrada aí, marcando presença do curso aqui. Teve uma honra de conhecer você também, né, Lucas? Um prazer a todos nós. Aí, casal, né? E aí, os Instagram de vocês aí, pode falar também se quiser. Facebook, tem? Tem não, tem. Pronto, então, vocês têm? Por enquanto, então, galera, e aí, vocês aí? Eu fico assim, torrada, além de vir parecer maravilhoso, né? Nós nos sentimos honrados de estar aqui, prestigiando os custos, né? 5 anos aqui. Na verdade, e esse presente que deram a gente, de rever esse casal maravilhoso que ontem fez. Um ano que nós nos conhecemos, né? E ainda não tinha se reencontrado, né? Adventista, exatamente. Foi fantástico, a organização, nota 10. E essas duas joias que a gente leva aqui, ó. Um prazer. E não sai não, viu? Tá aí. Tá aqui, tá grudado. Não sai de nem que eles quisessem. Aí. Então, gente, ó, essa é a Ana, essa é a Júcia. Elas são um outro casal, né? E também inscritas no nosso canal, viu? E a gente ficou privilegiado, assim, né? Por ter pessoas tão maravilhosas em nossa vida. Deus sempre coloca pessoas boas no nosso caminho. Então a gente só tem mesmo de agradecer. E eu sigo eles, assisto todos, tudo que eles botam lá, todos os vídeos, né? E a gente ainda compartilha, viu? A gente dá aquele joinha, né? E a gente ainda faz lá umas... Comenta, compartilha. Exatamente. E a gente ainda pede umas coisinhas lá a eles e eles nos orientam. Olha, é show, é nota 10. Elas também têm... Canal, um, né? Canal no YouTube, temos, viu? Fênix do Sertão. Entra lá, assiste os vídeos dela, se inscreve e não deixe também de deixar o seu joinha lá, o seu like, tá bom? E o seu comentário para ajudar aqui as meninas a, né, seguir em frente com essa jornada delas, tá bom? Siga a gente. Valeu! Isso aí, pessoal. Com chuva é mais emocionante, né? É uma delícia! É Deus me abençoando. Só agradecer a Deus aí porque foi tudo certo, né? Muita chuva, mas graças a Deus chegamos em paz aí. Sim. Tá uma maravilha. Sim. É isso aí. É isso aí. Sim, mas ainda tem uma lembrancinha aí pra ela. Não esquecendo. Vamos lá. Aqui, ó. Ó. Botinha aí, deixa ela ver a chuva. E nosso adesivo, ó. Olha! Tamo junto! Tamo junto! É muita chiqueza! Olha! Que maravilha! E é só festa, ó! Olha só aí, ó! Pessoal aí, tô com medo de passar a fome aí, ó! Churrasquinho, o churrasco! Foi encontrando no meio do caminho, rapidinho! Opa! E aqui a gente já recebeu também, ó! Ó, o adesivozinho aí. Aqui, ó. Opa, já tem mais aqui, ó. Ah! Vamos ver lá, a gente vai retribuir aí também. Então, encontro de motociclismo é isso, gente. A gente se encontra, se confraterniza, troca fotos, troca adesivos, troca experiência, que é o mais importante de tudo. E assim a gente vai crescendo juntos. Olha o tamanho daquela casa. Deixa eu tirar o nosso adesivo
Mais adesivo! Escada. Oh, mais adesivo! Olha o nosso mural lá. Esse aqui é pra moto. Esse é pra moto. E esse aqui é pro nosso mural, ó. A gente tem um mural de adesivo. Valeu, e depois a gente vai mostrar pra vocês. E ó. Mais isso aí, tamo junto. Vamos junto, tamo junto. Tá sendo filmada, viu? A Janete na toca. Aí, gente, momento maravilhoso. Aqui, ó, com a nossa amiga do clube, do motoclube. É... Feras da Ilha. Isso mesmo. Isso mesmo. Os Feras da Ilha. E tem aqui, ó, ó. Olha. Como é teu nome? Vanessa. Vanessa e o? Igor. Igor, muito bem, prazer. Nossa. Meu nome é Elza, esse aqui é o meu esposo, Lucas. Olá. Do Moto Casal Estradeiros de Yeshua. E olha, gente. Nossa mascote. Olha. Olá, ó. Essa é a Isadora. A Isadora. Deixa eu mostrar aqui pra vocês o colete dela. Cada um tem o seu colete. Peraí, peraí, mulher, fica quieta. Mostra aqui teu colete pra moça. É, aí melhorou. Ó. Lindo, né? A Isadora vai fazer 3 anos. É a Isadora. Muito bem, gente. E motociclismo é isso. É irmandade. Olha, que coisa maravilhosa. Tá vendo? E tem espaço para todo mundo, viu? Tem espaço para Isadora, né? Aqui é assim, é gato, cachorro, é periquito, papagaio, é tudo. Venha você também fazer parte dessa maravilhosa família. Esse aqui é o nosso VP. Olha. Opa, bom. Esse é o? Bodinho. Bodinho. Ele é o vice-presidente. Gostei, VP. Abreviado. É, muito bem, gente. E como diz nosso amigo Cari Estradeiro, você não veio, você perdeu. Perdeu, realmente. É. Tá top, o friozinho aqui tá massa. Tá muito gostoso aqui. Muita chuva, mas assim, né, o calor humano, né? Ah, é o que aquece tudo. Tá aquecendo a gente aqui. E essa sopinha quente. E essa sopinha, exatamente. Tá gostosa. Foi, caiu de luva, né? Foi muito bom, assim, eles foram muito felizes em... planejar a sopinha para hoje, porque, é, né? Gostosa, viu? Tá quentinha, gostosinha. Isso, uma delícia. E ali nós temos, ó, mais churrasco. Churrasco improvisado. Olha. A churrasqueira foi improvisada, a gente arrumou aí um pedaço aí de tijolo, aí umas muito coisas bom. Aí. Foi improvisado, mas deu para sair o churrasco. Ó, graças a Deus, né? E tá ali, ó. As casinhas. Ali do outro lado tem várias outras. Nossas casas ali. É, nossas casas. Vem pra cá, vem pra cá. Estendi as roupas ali que foi água, viu? Bom dia aí, pessoal. E aí, beleza, cara? Estender aqui as becas pra ver se nós mais tarde vamos chutinho aí, ó. Muita chuva aqui em Cortez, quando a gente chegou. E aqui já tem roupa estendida, ó. Estender mais capacete. Pra dar uma enxugada aí. Isso aqui é a cidade de Cortez, galera. Muito plantio de cana em volta. Ficamos aqui nessa quadra. Chegamos ontem debaixo de chuva, não deu pra gravar. Aí, a 150 em aí, ó. Toda equipada. Aqui não tem cilindrada, não. Aqui é. Muito certeza está no coração, bom dia. É, bandeirinha aí, estradeira de chuva, nossa casinha aí. Meu bem, está tomando banho ali dentro da barraca, ó. Vocês já acreditam? Tomou banho já, meu bem, aí? É? Tomou banho dentro da barraca, foi? Foi. Como foi esse banho aí? Explica aqui, aí pra gente, ó. Bom dia, pessoal. E nós ficamos aqui, nós temos até sala de estar aqui, ó. Aí, ó. Essa cadeirinha aí, ó. Arranjo. E aí nossa casinha, ó. É show.
Galera aí já preparando o café aí, ó. Dá um oi aí, pessoal. Oi. Aí, ó. Suave faz na, de jejum aí, ó. Galera animada aí, ó. Pessoal do Custo Motoclube aí, ó. MC Custo. Aí, ó. Pessoal animado aí. Recepção muito boa, com chuva. E essa galera aí animada aí, ó. Já tem roupa estendida por todo canto aí. Aí meu jovem aí, ó, que chegou também todo molhado, o colega dele caiu no caminho, foi jovem? Foi. Mas não foi, não teve nada de grave. Eu acordei a turma assim, ó. Aí, ó. Aí, ó. Eu dormi ligado, eu dormi com um olho, depois descansei, dormi com o outro, e assim foi, até 5 da manhã. Tamo junto. Isso aí, irmão. Serra Talhada, é nóis. É. Irmão, é de Olinda, né? É de Olinda aí. Máximo rotação. Que é a melhor hora, cafezinho aqui, ó, da manhã, de jejum, iogurtezinho ali, olha, maravilha. Vamos lá. Aqui, olha. Ó, bom demais. Não, eu tô falando aí, ele, mulher. Nós temos juntos, calma. Vamos lá. Que a partir de hoje... a gente se separa mais. Então, a gente resolveu se acorrentar um ao outro. Olha lá, a camarada tem as costas, tá vendo? É o quê? Agora, tá vendo? Agora... duvida, Lucra, olha. Corre, não, não filho. Agora, é o quê? Essa moto não pega, viu? Essa aí, moto não pega. Aí, pessoal. Vamos aprender aí, ó. Janete já gostou da ideia. Janete já gostou da ideia aí, ó. Janete, eu vou mostrar como Janete é silvina. Aí, ó. A brincadeira que a mulher fez comigo aí, pessoal, ó. Peraí, deixa eu passar. Eu quero dar um passeio e foi o que ela fez, ó. Pediram a mim uma solução pela distância um do outro. Aí eu dei aqui, ó. Já de acessório, marcando presença. Peraí, gente. Deixa eu bater uma foto aí. Porque tem que... que a minha mulher não veja isso, né? Pelo amor de Deus. Saindo aqui agora da quadra que a gente ficou aqui, ó. Vamos pra outra quadra. Onde vai ter a entrega dos troféus. E encerramento. Custos, 5 anos. No momento está tendo sorteio de brindes. E vai depois ter aqui a prefeita. Tá falando aqui agora. Prefeita que foi aqui. Patrocinadora aqui. Apoiadora do evento. A prefeitura de Cortês. E dando evento. Aquele curso não está todo. Vai entregar os troféus aqui agora. Sempre quando a gente precisa aqui da prefeitura, ela chega junto em algum momento. O ano passado, quando a gente fez a inauguração da sede, foi ela que cedeu os troféus, foi ela que cedeu aí a feijoada e está sempre nos apoiando. Muito obrigado, dona prefeita. E estamos sempre juntos. Conto com a gente, sempre que a gente precisar, seja para abrir um desfile, seja para qualquer momento. O nosso motoclube está à disposição. Beleza? Aê, Barquinho, velho! Você é Recife! A balacada é para Recife! Receba aqui das mãos da nossa prefeita! É a honra! Lembrando, pessoal, que assim que terminar a entrega dos sorteios, a gente vai fazer a entrega dos troféus. E nesse intervalo a gente vai ter
aí um momento de oração aí com China. Número 4, 7, 8. Chega pra canseira. Janete ganhou o pai de novo. Vem assim, agora você ganha pra mim. Ela, rapaz, só que ganhou. Vai, pega outra. Ah, nossa. Valeu, meu irmão. Você vai dar as mãos no Fátima? Tem pessoas que preferem trabalhar de segunda a sábado e no domingo ficar na frente da televisão. Beleza, aí respeita. Cada um, né? Mas nós preferimos pegar a estrada, né? A frente do rosto, conhecer lugares novos, conhecer pessoas novas, fazer amizade, construir a nossa história na estrada. Não é isso que a gente faz? E quando a gente fica velho aqui no planeta e limpa mais uma moto, é tudo um princípio, né? E a gente vai sentar na cadeira de roda ali quando o planeta e limpa mais um princípio e vai arrumar nossos netos e vai ter muita história para contar. Matizador. Vem, você recebe o seu troféu aí, de participação. Valeu, meu irmão, muito obrigado pela participação. Tamo junto. Estradinha do Suá. Serra Talhada. É o troféu. Dá o troféu para você. Dá o troféu. Dá o troféu. Onde é isso, pessoal? Estou filmando. Mundo afora. Saindo aqui agora, galera. Da quadra não teve aqui a entrega dos troféus, os sorteios, os brindes e agora estamos indo lá para a sede. É, coletar lá um PP. O membro do PP ele fica em 6 meses de observação para poder fechar o colete. Receber o escudo, o brasão do clube, do motoclube, e fechar o colete. Então vai ter essa cerimônia agora de coletamento ali e a gente vai mostrar para vocês aí. Se você gosta desse tipo de conteúdo, tá chegando agora, não é inscrito no canal, se inscreva aí, dê essa força a gente. Continue aí, entendo esse apoio, assistindo nossos conteúdos e compartilhando também com seus amigos, com as pessoas que gostam de viajar, que gostam de andar de moto, estar em meio à natureza. Isso nos ajuda bastante. Dê o joinha lá, dê o seu comentário. Isso aí. Chegamos aqui na sede. Motoclube Custos aqui de Cortez. Então pronto, passa pra ele também, se ele viu. O elemento. Hoje nós teremos mais um fechamento de colete. Sim, né? Cadê o mundo? Ele, como sempre, vai você atrasa, né? Ele se prepara pra lua de mel. Prepara pra levar um pouquinho de mel. Isso, Jorge! William, por favor. William. Pessoal, nós tínhamos combinado, a gente fez uma programação para fazer um fechamento de colete no início do evento, ontem fizemos, e fazer um fechamento de colete agora também no final, que é o que a gente vai fazer, só que a gente vai fazer uma coisa um pouco diferente. Ao invés de fechar um colete, a gente vai fechar dois. Como a maioria aqui já sabe, nós fechamos o colete com os 4 elementos. Isso depois do Próspero provar que é digno de usar o nosso brasão. Tanto o William como o Alex, eles preencheram aquele mínimo que a gente exige para que se use. É de imagem. Então, a gente está dando esse voto de confiança, está trazendo eles para a família de uma forma oficial, certo? Batizando ele com os 4 elementos, aqueles elementos aos quais a gente se depara no nosso dia a dia, quando a gente pega a estrada. Porque custam, a gente tem alguns requisitos mínimos, né?
cada clube tem a sua ideologia, a gente respeita. Cada clube tem seu estatuto, a gente respeita. Cada clube tem o seu regimento interno e a gente respeita. O nosso diz o seguinte, que para poder fechar colete, a gente, o próximo tem que ter uma análise durante 6 meses, rodar no mínimo 2.000 quilômetros e ter no mínimo um acampamento. Isso é o básico, os básicos de qualquer curso. Você não vai encontrar um curso na história, na estrada de colete fechado que não tenha passado por isso aí. Certo? Os 4 elementos que eu falo é o fogo, a água, o ar e a terra. O outro é o quê? Qual outro elemento? Não, não. Ninguém deixa de pegar uma estrada porque tá. Não, ali tem um estrado que tá, tem muita poeira. Não sei o quê. Aí depois a poeira vem de mim. Também não deixa de viajar porque tá chovendo. Bota aí o outro também, velho. O outro tá sequinho. Aquela progressiva foi seguida. Atrás também. William, quer ser o padrinho? Parabéns pra você que você dá honra. Parabéns pra essa nova etapa. Parabéns. Vê sapatinho. Um abraço, Julião. Agradeço. Representando esses clubes, honrando e respeitando, seguindo nosso regimento, nosso estatuto. Custos! Ei, tem minha discussão! Valeu! Quando estiver passando lá por aquelas bandas lá, entra em contato com a gente lá, viu? Vai ter apoio lá, Serra Talha lá. Galera, se você monta o clube, algum amigo que estiver passando lá. Vamos lá, tá em casa. Valeu, irmão. Valeu, meu querido. Valeu, foi nóis. Valeu, tamo junto. Tamo junto. Quando quiser ir lá Serra Talhada, quiser ir conhecer a Tiringa lá. Vamos lá, que nós. Valeu aí por ter assistido o vídeo, por estar com a gente até aqui. Não se esqueça de deixar seu like, se não é inscrito, se inscrever. Tamo junto aí. Volta a casar os estradeiros de Yeshua, é nós de Brós. E despedindo aí dessa gente. Importante Pernambuco.